Na Cachoeira da Boa Vista, uma zona de mata fechada, sem dúvida, muito legal. Empurrando aqui um pouco a bike. E a cachoeira, a vazão dela tá baixa, mas é encantador aqui, né? Você percebe que realmente quando a vazão tá alta, aqui deve ser show aqui. Legal, muito bom, muito bonito.